E você vai ver essas e outras notícias no Jornal da Gazeta após o intervalo. Até já. No Todo Seu de hoje, recebemos os humoristas Rogério Vilela e Carol Zoccoli para um bate-papo divertidíssimo sobre aquelas histórias que todo mundo que viaja tem. E eu também converso com o editor Milton Mira, que conta quais são os melhores roteiros para quem gosta de história e bons vinhos. Na gastronomia, tem um verdadeiro show de tempero e sabor com o chefe Gabriel dos Santos. E ainda música de primeira com esse impecável tenor John William. Fica comigo para conferir, porque Todo Seu é hoje, 10 da noite. Estou te esperando, vê lá. Eu nunca vi tanto produto e tanto desconto. Esse feriadão tem oferta de Black Friday antecipada. Conjunto de panela Tramontina com 10 peças, só R$144,90. E atenção, esse produto não vai estar mais barato na Black. Aproveite outras ofertas. Sofá com R$500 de desconto, só R$799. Cozinha Itatiaia, só R$49,90 mensais. Neste mês, todos os móveis da loja têm montagem grátis. Baixe o aplicativo e aproveite. Todo dia tem uma oferta antecipada de Black Friday pra você. Tá todo mundo aqui! Tá a fim de escrever a sua própria história? Que tal dirigir a sua própria vida? Então corre pra cá, que a sua hora chegou. Bem-vindo ao Universo Casper, um lugar certo pra você pensar, criar e questionar. Na Casper, razão e emoção se unem pra fazer diferente, fazer melhor. E você? Aceita o desafio? Tem muita coisa nova te esperando por aqui. Faculdade Casper Libero. Paixão por comunicação. Oi, vai pra onde, amigo? Eu vou votar. Bora, entra aí. Nem tudo acontece como a gente quer. Eleitores que não puderam votar têm até 60 dias após o pleito para justificar no site justifica.tse.jus.br ou imprimir o requerimento no site do TSE e levar a um cartório eleitoral com título de eleitor e identidade. Votar é um direito seu. Justificar, um dever com a democracia. Eleições 2018. Justiça Eleitoral. Nós tivemos muita gente brilhando na seleção brasileira. E hoje nós temos a honra de recebê-los para premiá-los. Foram mais de 600 mil votos pela internet. E o vencedor é... Nossa. Vem pra cá, Neymar. Kaká. Emerson Leão. Marcos, do Palmeiras. Com vocês, o goleiro... Adenor, Leonardo, Baque, o Tite, Rogério Ceni, Mário Jorge, Lobo Zagallo, Carlos Tevez, Adriano, Roberto Carlos, vem pra cá, Gabriel Jesus, do Palmeiras, Ronaldinho Gaúcho, prêmio é seu. Troféu Mesa Redonda, oferecimento Lux Color, tudo que é muito bom é tão bom quanto pintar com Lux Color.